E aí galera, beleza? Eu voltei aqui hoje, como vocês estão vendo no título do vídeo e também aqui no vídeo, o Mario aqui. Vocês já sabem que o vídeo de hoje eu vou mostrar os meus jogos da Nintendo, do Nintendo Switch, do Nintendo Wii U, do Nintendo Wii, do Game Boy Advance, Nintendo DS, são vários de todos os consoles da Nintendo. Mas por que só um vídeo? Por que eu não tenho muitos jogos assim de uma coleção? Podemos dizer que é a minha maior coleção de jogos da Nintendo é do GameCube. Então vou fazer tudo junto num vídeo só. Se você ainda não é inscrito, aproveite e se inscreva no canal, é grátis, me ajude aqui com o canal, deixa o like no vídeo e vamos lá. Se você não viu, já que na descrição o meu vídeo dos meus jogos da Sony, do PlayStation 2, 3 e 4, PS Vita também. Também os meus jogos do Xbox One, que de todas as coleções de todos os consoles é a minha maior coleção, por isso que tem um vídeo separado do Xbox One. E é isso aí, vamos começar! Vamos! Wii! O primeiro que eu vou mostrar aqui pra vocês é o do Nintendo Switch. Eu só tenho dois jogos no Nintendo Switch em mídia física, que é o The Legend of Zelda Breath of the Wild, que eu já mostrei pra vocês no meu unboxing do Nintendo Switch. Se você não viu, vou deixar na descrição do vídeo. E o Super Mario Odyssey. Opa, esse aqui da câmera tá aparecendo. São tá aqui. Deixa eu abrir ele e falar uma coisa, mas deixa eu abrir ele aqui antes. Geralmente dentro é assim. Aqui tem a letra da música do Jump on Superstars, que é a música que tem no jogo. E o cartucho bem pequenininho. Parece um cartão de memória. É um cartão de memória. E desses dois jogos aqui, eu só finalizei o Super Mario. Cara, ficou muito bom, cara. Sensacional. O Zelda eu ainda não finalizei ele. E eu comecei a jogar, mas por motivos de eu não sei, eu não terminei de jogar ele ainda. Eu joguei ele mais no Nintendo Wii U do que no Nintendo Switch. Até uns amigos meus perguntaram por que eu comprei ele e não comprei outro jogo, porque eu já tinha ele no Wii U. Mas eu não sei, eu queria jogar ele no Wii U e acabei nem jogando ainda, mas eu vou jogar com certeza. Agora eu vou mostrar pra vocês meus jogos de Nintendo 64. Eu tenho bem pouquinho. Nossa, caiu ali. Eu tenho bem pouquinho jogos de 64. O 007 GoldenEye. O primeiro, vou dizer logo pra vocês, dos meus jogos de 64. Só tem o 007, que tem uma campanha assim pra me dizer, né? E eu não terminei o que é o Pokémon Stadium 1 japonês. O Pokémon Stadium 1 japonês é diferente do Pokémon Stadium 1 americano. Ele aqui só dá pra batalhar, você tem que ter aquele, o Transfer Pack, se eu não me lembro, esse é o nome, que você coloca atrás do controle do 64, você coloca as fitas do Game Boy Advance, do Game Boy Color, aí você coloca o Pokémon, os Pokémon, e você consegue batalhar com outros amigos, em vez de batalhar, é como se fosse, não fosse um cabo Link, né? Mas em vez de você ver os Pokémons ali no Game Boy, você vê ele em 3D, na TV, no 64, mais bonitinho, né? Aqui é o Pokémon Stadium 2. O Pokémon Stadium 2, o japonês, é legal que ele é o Pokémon Stadium 1 americano. É interessante isso, né? E o FIFA 64. Cara, esse jogo é horrível, cara. Desses jogos aqui, cara, eu joguei muito, eu já joguei bastante o Pokémon Stadium 1. Mas como ele é em japonês, eu nem jogo muito. Eu joguei só os minigames. E o 007. Mano, eu não consigo jogar muito no 64, infelizmente eu não consigo jogar no controle do 64, eu acho muito ruim, muito desconfortável. Depois de muito tempo você consegue se acostumar, mas mesmo assim, cara, é muito ruim. É um videogame que eu não gosto dele. Até que o bichinho, mas deixa o bichinho aí. É o videogame que eu menos joguei de todos que eu tenho. Se eu tiver jogado 10 horas nele, foi muito. Agora eu vou mostrar pra vocês meus jogos de Nintendo 3DS. Só tenho dois originais. Eu tô mostrando aqui só os originais. É o Pokémon X, que foi o Pokémon que veio junto com meu Game Boy 3, meu Game Boy 3DS, um Nintendo 3DS que eu troquei, um Nintendo 3DS pro Xbox 360 antigo que eu tinha. E o Lego City Undercover. Eu ainda não joguei nenhum desses dois jogos. Pra falar a verdade, eu só finalizei um jogo no Nintendo 3DS, que foi o Mario 3D. Tirando esse jogo, eu não joguei mais nada no meu 3DS. E eu
Não sei, cara. Eu sou uma pessoa muito doente, que tem vários jogos e não joga nada. Agora, a minha maior coleção de jogos portáteis é isso aqui. É do Nintendo DS. Olha que tanto de jogos que eu tenho. Vou mostrar um por um. Vou mostrar pra eles esse aqui. Olha esse aqui, cara. Dora Aventureira. Agora me pergunte por que eu não joguei Dora Aventureira. Porque tava na promoção na Americanas. Eu acho que tava de 3 reais, sei lá. E eu comprei vários jogos assim, aleatórios na Americana que estavam super baratos. Olha aqui, ó. iCarly, velho. E eu não joguei, não vou jogar nenhum jogo desses. Nem vou jogar. Nem joguei, nem vou jogar. Olha aqui, ó. Ben 10 Universe. Meu Deus, cara. Olha outro jogo aqui. Acampamento do Rock. O outro jogo aqui, The Cake Mania. Esses 5 jogos aqui eu comprei todos no americano. Acho que não foi nem 20 reais todos esses jogos. Se foi 30 reais foi muito. Comprei ano passado no site. De vez em quando eu fico dando uma olhada assim, em jogos aleatórios e acaba vindo coisas baratas. Aqui tem o Mario Kart DS, que foi o Mario Kart que veio junto com o meu DS. Mas aqui dentro não tem o Mario Kart, porque a fita do Mario Kart tá aqui fora. Deve ter algum outro jogo aqui. Eu tenho dois jogos que não tenho. Eu não tenho a capa. Deixa eu ver aqui. Eu tenho com uma mão. Nossa, caiu o microfone. Pronto, aqui, ó. Aqui é o Super Mario Bros. Cara, é o New Super Mario Bros. É o jogo do Mario. Eu não tenho a capa dele, mas ele é original. Eu vou colocar logo aqui o Mario Kart dentro aqui. Filmar só com uma mão e mexer com a outra é muito ruim. Tem aqui o berço. Super Mario Kart DS. Os melhores jogos que eu tenho é o Mario Kart DS, o New Super Mario Bros. E também o Pokémon Black. Eu acho que no meu Nintendo DS, cara, eu não joguei nem. Eu tenho o R4, mas pra falar. Ah, deixa eu continuar mostrando os outros jogos. Depois eu continuo falando aqui. O Pokémon Black que eu tava mostrando aqui. O cara fala muito e se interrompe muito, né? Cara chato, não consegue falar nada. Clube Pinguim. Esse Clube Pinguim, o Harry Potter, nossa, não sei o nome desse filme. Tá ali o nome em inglês, não tô conseguindo. Isso aqui é da Morte, nossa, me esqueci. A Relíquia da Morte, parte 2. E o Tetris DS. E esse Super Mario Bros. Tá aqui. Esses 4 jogos eu ganhei não, né? Eu comprei 2 DS's. Esse meu DS vermelho e esse meu DS azul. Eu comprei ele na OLX para um cara vendendo por 200 reais. E ele me deu os 2 DS e esses 4 jogos originais por 200 reais. Foi muito barato, cara. Por isso que eu comprei. E tá aqui. Agora alguma coisa que eu ia falar do DS. Cara, olha que eu tenho quantos jogos do DS. Eu tenho 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jogos originais do Nintendo DS. E mesmo tendo o R4, cara, eu ainda não finalizei nenhum jogo no Nintendo DS. Puta merda, né? Esse cara é demais, né? Tem as coisas e nem joga. Eu preciso mudar isso de mim, cara. Preciso. Mas eu já joguei muito Mario Kart, mas Mario Kart não tem um modo história, né? Pokémon, não joguei nenhum Pokémon do Nintendo DS, velho. Eu parei nos Pokémon do Game Boy Advance, cara. Depois da terceira geração, nunca joguei mais nenhum Pokémon assim, de jogar o final, jogar todinho e colecionar. Eu tenho vários Pokémons, cara, eu tenho que parar com isso, cara. Ah, meu Deus, eu tenho que parar de comprar jogos e não jogar. Agora vamos pra minha coleção mais baixa, menor, minha menor coleção que eu tenho aqui da Nintendo, que é o do Nintendo Wii. Olha aqui, cara, olha os jogos que eu tenho, o naipe do jogo. Tem esse 2, que é um jogo da Dora, sei lá quem é essa meninazinha aqui. E um jogo do Chaves. Mano, só comprei esses jogos no mesmo esquema lá, porque tava muito barato mesmo, velho. E eu não posso ver nada barato que eu queira. Ai, meu Deus! Que eu quero comprar. E eu nem joguei esses jogos, cara. Só joguei esse Chaves aqui. Ele é uma porcaria de jogo, velho. Puta merda. E é legal como o Nintendo Wii, ele não pega DVD, eu acho que o leitor dele tá quebrado, ou é cagado de trava, ele não pega. Mas ainda bem que eu tenho o Wii U e eu consegui testar a lástima desse jogo aqui do Chaves. Ele é tão ruim que eu nem quis testar esse Dance 2, velho. Não, horrível. E agora, a minha coleção de Wii U, que é uma coleção também curta, só tenho 3 jogos originais. Olha aqui, ó.
Just Dance Disney Party 2, que é um jogo horrível também, enfadonho. Nossa, velho, olha a dança que tem aqui. É porque eu não vejo mais, eu nunca tive TV a cabo aqui em casa. E eu conheço poucos seriados da Disney, assim. E se você até vê, gosta, sei lá, até que você pode até gostar se você vê esse seriado, mas eu não conheço nenhum seriado aqui, meu Deus, não conheço nenhum. São todos irrelevantes pra mim. Aí aqui são os dois jogos que veio com meu, que eu veio com o meu Nintendo Wii U, que eu troquei, né, também. Que é o Batman Armor Edition Arkham City, né? E o Call of Duty Black Ops 2. Eu também não joguei nenhum desses três jogos. É, no meu Wii U... eu joguei mais no meu Wii U de todos os videogames desses da Nintendo que eu mostrei até agora. Eu acho que o que eu mais joguei foi o Wii U e o Wii. Mas o Wii, ele também é destravado, tem vários jogos nele. E o Wii U também é destravado, tem vários jogos no HD. Se não fosse isso, eu fosse depender só dos jogos originais aqui, meu filho, eu acho que o ratinho era vendido o meu Wii U e o meu Wii. Mas também vamos falar uma coisa, né? Eu não sei se é com vocês, mas comigo é assim. Eu não sei nem o que eu filmar aqui. Eu vou só filmar o vento aqui e por enquanto eu falo. É, quando eu tenho um videogame desbloqueado, eu fico meio assim... com preguiça, assim, meio assim, de comprar jogos pra ele originais, sabe? Mesmo eu gostando de colecionar, mas tipo no Wii, eu tenho o meu Wii é destravado, eu tenho um HD cheio de jogo ali. E eu fico assim, eu vejo alguns jogos do Nintendo Wii, jogos bons, até barato, de 30 reais, 40, 50 reais, menos de 100 reais, jogos bons do Wii. E eu não vou comprar, eu vou... não tem por que eu comprar, porque eu já tenho esse jogo no HD, né? Eu também penso desse mesmo jeito com meu Wii U. E eu fico meio assim, desgaste. Você fica... eu não sei explicar, mas você não fica querendo comprar os jogos porque você tem o desbloqueio do videogame, sabe? Eu acho que eu tenho muitos jogos no Nintendo DS, porque ele é desbloqueado. E... é isso mesmo. Por isso que eu não quero desbloquear o meu GameCube e meus outros videogames, 360, meu Play 3, porque eu sei que eu não vou comprar jogos pra ele e eu gosto de ter a coleção de jogos. Sei lá, é muito, muito ruim, cara, muito complexo. E agora eu vou mostrar meus jogos de Game Boy Color. Eu não tenho um Game Boy clássico, então, mas esse aqui, o primeiro, não sei se dá pra ver, ó, é... Nigel Mansell, World Champion, um jogo de Fórmula 1. E eu ganhei ele no aniversário, no passado, e eu nem testei, eu só testei ele, eu nem joguei. Eu não gosto muito de jogar esses jogos assim aleatórios do Game Boy, porque o Game Boy Color, não sei, eu não tive Game Boy Color. Os jogos que eu joguei no Game Boy Color quando eu era mais novo foi só Pokémon. Então, olha aqui, ó, Mario Tennis, que eu tenho faz tempo também. O Pokémon Yellow original, mas japonês, então eu nem consigo jogar. O Pokémon Silver original também, mas nem consigo jogar. Silver, esse aqui, eu acho que sim. E a única Pokémon que eu tenho original, tá, é tudo cagado aqui, a capa dele, mas ele é original. É o Gold, nem parece original essa porra falsificada aqui, mas ele é original, ó, já abri ele pra ver. É, o Gold, ele é normal em inglês, mas... sei lá, cara, depois que você tem tanto videogame, você compra um videogame antigo, é difícil você jogar, pelo menos é comigo assim. Eu tento comprar os videogames antigos que eu não tenho e eu não acabo não jogando, eu acabo comprando o videogame, de vez em quando pego um jogo ou outro. É, mas eu acabo não jogando ele. Eu fico jogando videogames novos, jogos novos, eu não sei se. Pode ser eu, né? É, com certeza sou eu. Não pode ser eu, com certeza sou eu. Agora eu vou ter meus jogos de Game Boy Advance. Olha aqui, ó. Fábrica de Chocolate. Falsificado esse jogo aqui. Ele é horrível, já joguei. Um Pokémon falsificadozão, Pokémon Quartz Silversion, sei lá que porra é essa aqui. É um Pokémon todo, nem é Pokémon, nem tem Pokémon, ele modificou tudo. É uma hack que o cara que eu comprei esse Game Boy Advance aqui laranja, ele me deu. É horrível. Eu tenho dois Yu-Gi-Oh! Trials to Glory, um salva e o outro não. É esse aqui que tá bonzinho aqui atrás, ela salva. E essa aqui, ela não salva, que tá quebrada aqui, ó. Ele é muito bom, cara, esse Yu-Gi-Oh! Aqui, mas eu não consigo jogar mais nenhum jogo. É difícil, velho, pegar um videogame pra jogar assim, portátil.
Aqui é o Super Mario World, ele funciona, mas ele não tá salvando, é a minha única fita original que eu tenho. Isso aqui tá quebrado aqui porque ela não funcionava e eu tinha feito esse buraco aqui pra fazer de chaveira a fita. Mas eu consegui ajeitar a fita. De jeito que eu não tava quebrado, né? Se eu tava com mau contato, eu consegui ajeitar. Mas só que ela não salva. E como ela é original, ela não é a bateria. Ela é tipo um chip, eu tenho que mandar. Eu conheço um cara que ajeita aqui em Fortaleza. Mas pra que eu vou mandar ajeitar isso, né? Eu não sei. Aqui é o Batman Begins, cara, jogou bem legal. Até na época quando eu comprei meu Advance SP, esse aqui, eu tava jogando ele, eu tava tentando finalizar ele, mas tinha uma parte que parecia muito inimigo na tela e o jogo ficava lento, ficava travando. E aí eu parei de jogar, fiquei com saco cheio. E agora os únicos jogos que eu tenho aqui que eu joguei mesmo foi o Pokémon Safira e o Pokémon Ruby. Teve uma época que quando eu comprei eles, eu comprei meus Game Boy Advance, eu joguei a versão Safira, foi, porque eu sempre jogava Ruby. Aí quando eu peguei, eu joguei a versão Safira e eu emprestei meu Game Boy Advance para um amigo jogar a versão Ruby. A gente jogou, cada um ficou com uns 2 meses treinando os pokémons. Aí eu comprei um cabo Link no AliExpress. Aí quando chegou, a gente batalhou e eu perdi. Porque deixou os pokémons dele no nível 99 e eu fiquei sem paciência. Agora são os últimos dois jogos, é o Pokémon é Mega Man, o Mega Man 02. É muito bom esse Mega Man aqui, mas eu nunca joguei Mega Man. E eu nunca joguei Mega Man, é isso que você tá escutando, nunca joguei Mega Man. E aqui é o Star Wars Episódio 3, A Vingança do Sith. Cara, o jogo é muito ruim também, não gostei desse jogo. Aqui eu tenho quantos jogos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 fitinhas de Game Boy Advance. Eu não tenho nenhuma caixa das caixas do Game Boy Advance. Estão guardados todos assim. E agora minhas fitas de Super Nintendo. Meu Top Gear, que tem vídeo aqui no canal, ele é comprado no AliExpress, falsificado. Tem gente que não gosta esse termo falsificado, né? Gosta de similar, né? Similar é... é o Donkey Kong Country 2, cara, é original. Mas essa label aqui não é original, foi o que fiz, imprimi mal feito, porque tava sem label ela. E eu não gosto do Donkey Kong Country 2, tem gente que diz que é o melhor, eu gosto do 1. E é isso aí. O Chrono Trigger, cara, o Chrono Trigger, eu comprei na AliExpress bem, ele tá em português. E eu tenho que jogar esse jogo, cara. Eu parei de jogar ele. Rock'n'Roll Racing, cara, Rock'n'Roll Racing também comprei na AliExpress. Comprei 3 jogos no AliExpress. Aqui é o Black Thorn. Comprei no shopping aqui de Fortaleza. A loja até fechou já. E ele é similar, né? Não é falsificado. Aqui é o Mortal Kombat 3, também é similar. Essas labels aqui foi que fiz, que eu comprei a maioria das minhas fitas com um amigo meu que ele tinha. E tava tudo sem label, eu comprei todas as fitas por 100 reais. Aqui é o Super Mario World, aqui sim, viu? De vez em quando, porque a bateria dele aqui tá meio frouxa, de vez em quando, se eu bater aqui com muita força, ele já perde, apaga a gravação. E de vez em quando, quando apaga a gravação assim, eu e um amigo meu, a gente vem e zera ele. Tentando zerar ele. E é muito legal, cara. Super International Star Soccer. Também é original, fitinha aqui de boas. Eu acho que é original, nem me lembro. E o jogo, pior jogo que eu tenho aqui é o Soccer Shoot 2. Cara, o jogo é muito horrível. Shoot Out, olha, o jogo é muito ruim, cara. Um futebol horrível, cara. O International Superstar Soccer é muito bom. Mas esse de aqui, pelo amor. Eu tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jogos de Super Nintendo, cara. Na minha infância, eu só jogava 2 jogos de Super Nintendo. O Rock'n'Roll Racing e o Black Thorn. E eu tenho os 2 jogos. Foram os dos primeiros jogos que eu tentei comprar logo. E eu não tenho... Na minha infância eu não jogava muitos jogos. Jogava poucos jogos, porque não tinha videogame, ia pra locadora. E eu só jogava futebol com um amigo meu. O Metal Slug, que eu sempre tava meia hora, uma hora na locadora. E não tinha muito tempo pra jogar. E eu tenho um trauma de infância que eu posso até contar em outro vídeo, não nesse, que esse aqui tá muito, ficando muito grande. Agora falta só uma coleção, que é a do GameCube. Vou pegar lá. Agora minha maior coleção de jogos da Nintendo originais é o do meu GameCube. Vou mostrar um por um aqui, com calma. O Super Mario Sunshine. Aqui o primeiro, eu vou logo avisando
que o meu GameCube eu joguei muito pouco. E no final não um jogo, acho que eu joguei só esse Super Mario Sunshine, um pouco do Incríveis. Eu explico já por quê. Sonic Heroes aqui. FIFA 2005. Todos esses jogos aqui e o meu GameCube eu comprei por 100 reais, cara. Turok Evolution. Eu vou deixar um vídeo aqui explicando se você quiser saber como. Essa façanha. Teen Titans. Tá aqui na descrição o vídeo. O Hulk. Aqui, ó. Disney Sport. É original, só que não tem o capa dele. Quarteto Fantástico. Olha aqui, cara. Do filme, né? Marvel Nemesis. Mario Power Tennis, essa capa aqui foi o que eu mandei fazer, na gráfica ficou muito saturada, né? Porque tava sem capa também. Tinotopia, esse aqui também eu mandei fazer, a capa tava sem capa. Eu só não mandei fazer a capa do Disney, vou mandar fazer ainda. Hero Adventure 2. Scooby-Doo Masked. Os Incríveis. Tem um dois Incríveis. Esses Incríveis e esses Incríveis. Esse aqui que tem no Play 2 também. Que é a continuação do filme, né? E o Shrek 2. Shrek 2. Aqui é a minha maior coleção. Acho que tem 15 jogos. Deixa eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó. Tem um a mais. E por que eu não joguei o GameCube? Porque se você não viu o vídeo do GameCube, eu vou explicar alto. Vou fazer uma explicação rápida. Quando eu fui comprar o GameCube com um cara que eu vi num grupo no Facebook, eu fui lá na casa dele, fui pegar o videogame, e era um senhor, e o videogame nem era dele, era da filha dele, e eu fui ligar o videogame lá pra ver se tava funcionando, e ele não tava lendo nenhum jogo, mas aí por isso que eu comprei tão baratinho, ele não tava funcionando, o videogame não tava lendo nenhum jogo, aí ele pegou e deixou por 100 reais, aí eu cheguei em casa, eu fui olhar, fui pensando na internet e tal, eu vi que podia ser a regulagem do leitor. E como não tenho voltímetro, eu fui só mexendo lá. E eu fui mexendo e até que pegou um jogo. Ou pegou o Mario Sunshine, né? E como não tem um multímetro, sei lá como é aquela porcaria, eu não consigo fazer a regulagem certa. E não é todos os jogos que pegam. Tem alguns que pegam e param assim de uma vez, que a regulagem não tá calibrada. Eu sei que o Super Mario Sunshine consegue pegar de boa. Mas tem alguns que, tipo, esses incríveis aqui, só um pega, o outro nem pega, diz que tá dando erro lá. E não é o jogo não tá arranhado, é certeza que é a calibragem. E, cara, eu não conheço nenhum jogo do GameCube, porque eu não tive nenhum acesso ao GameCube. Eu só tive, a primeira vez que eu peguei no GameCube, que eu vi um GameCube assim, pessoalmente, foi com esse cara quando eu fui comprar. E eu comprei ele e a minha única experiência com GameCube são esses jogos que eu tenho. E por isso que eu nem sei o que eu tava falando. Eu acho que eu vou mandar desbloquear meu GameCube, porque eu tenho medo de desbloquear. E eu tô enrolando nesse vídeo, tava gigante, cara. Então é isso aí, galera. Eu mostrei todos os meus jogos da Nintendo. E é isso aí, se você não foi inscrito, se inscreve no canal. Aqui tem mais dois vídeos pra você ver se você ainda não viu. Porque não tá focando no Pikachu, tá focando os videogames ali atrás. Aqui, se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa o like no vídeo, é isso aí. Tchau!